E olha, falando ainda sobre educação, faltam menos de 3 meses para o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, em Nova Friburgo. Quem vai fazer a prova tem intensificado o ritmo de estudos para conseguir a tão sonhada vaga em uma universidade. Vamos acompanhar. As provas do Enem deste ano serão realizadas nos dias 5 e 6 de novembro. Neste colégio de Nova Friburgo, a preparação dessa turma está intensa. Muitos aqui já vão fazer a prova pela segunda vez. É o caso da Letícia, que quer cursar jornalismo. Tenho o costume de vir às aulas, né? Logicamente, de 7 à meia-dia e meia. E costumo estudar nos dias pares, né? Segundas, quartas e sextas à tarde, eu tenho o costume, uma rotina de estudo em casa. E logicamente vai se aproximando, eu vou ficando um pouquinho mais ansiosa, né? E o que tem que fazer para controlar essa ansiedade? Eu tenho costume de fazer esporte, eu acho que é uma coisa que me relaxa, então eu vou pratico bastante esporte, faço futebol, faço caminhada, é uma coisa que me deixa tranquila. Segundo o Ministério da Educação, mais de 8 milhões de candidatos se inscreveram para fazer a prova, usada como critério de seleção por centenas de universidades públicas e privadas. A Ana Caroline tenta pela terceira vez a tão sonhada vaga para medicina, o curso mais concorrido. Tento, assim, bater uma meta semanal. Então, às vezes, quando eu acabo anteriormente, eu tiro para descansar, mas geralmente é muita coisa que vai acumulando para fazer. Então, a gente vai adiantando, adiantando, e a gente faz muito simulado também. Então, final de semana não tem muito tempo. Esse ano, quem vai fazer a prova ganhou uma ajuda importante. O Hora do Enem, um site desenvolvido pelo Ministério da Educação com simulados contendo questões inéditas. O próximo estará disponível no dia 3 de setembro, 2 meses antes da prova. O diretor do colégio lembra que equilibrar os estudos com alguma atividade de lazer e exercícios físicos são fundamentais para um bom desempenho no exame. Deve ter a rotina de estudo. Junto com a rotina de estudo, é importante ter uma boa alimentação, ter sono, uma atividade física regularmente ali, pelo menos umas 2 ou 3 vezes por semana. Isso tudo em conjunto com o estudo vai trazer o resultado.